Bem-vindos. Chegamos. Agora eu vou colocar a GoPro aqui, de novo no suporte, para não precisar ficar com a câmera na mão. Então tem a parte de eletrodomésticos e eletrônicos aqui, né? Olha, air fryer que se chama freidora de aire. Olha só, 159. Ah, é legal que eu vim aqui porque tem outras coisas para mostrar para vocês também. Não tem só comida, né? Tem eletrodomésticos também. Ó, uma 69. 69 euros essa. Ferro de passar. Plancha. 29. Deixa eu mudar a lente da câmera. Acho que vai ficar melhor. Ó. Samsung. Essa daqui é uma lavadora. Eu acho que ela só lava. 700 euros. E aí tem LG. Essa lava e seca. Por 619 euros. E você ganha um cupom de desconto para a próxima compra. Quase 100 euros, cara. De desconto. Caraca. Outra da Samsung aqui, ó. Essa é uma lavadora, 500 euros. E tem uma forma de financiar, ó. É 10 meses sem interesse, sem juros. Eu acho. Não sei. Enfim. Essa tá barata, né? Outra Samsung aqui branca, 499. Pessoal, o objetivo do vídeo não era bem esse, de mostrar os eletrodomésticos, né? Mas já que bem na entrada do mercado eu já tinha. Então, mas eu posso fazer um próximo vídeo só mostrando isso. Cafés, chocolates. Esse aqui é o famoso Ramon. Ramon de Bellota. Esse é um dos mais famosos Ramons. Ramon de Bellota Ibérico. Ó, isso daqui, 175 euros um Ramon. Isso aqui é muito tradicional aqui da Espanha. Olha só. Essa aqui é a parte do pernil do porco, né? Do cerdo, né? Como eles falam aqui. Cerdo. Não é cerdo, é cerdo. Isso aqui é 2 reais. Café. Ah, aqui sim tem bastante variedade de café, ó. Café Dolce Gusto. Ó, Starbucks, 12 cápsulas, R$4,89. Eu deveria ter vindo fazer o vídeo de mercado aqui no Carrefour. É que assim, o Carrefour não é tão barato, mas tem bastante opção, tem bastante variedade. Então quando você quer comprar coisa diferente, ó, quantidade de chocolate. Eu vou vir desde o começo da prateleira até o final. Tem muito, velho. É muito maior, só que o Mercadona ele tem preços bons. Ó, esse daqui, R$2,95, vem 12 barrinhas de... Isso aqui é tipo bis, muito parecido com bis. Ó, aí tem esse Kit Kat grandão aqui com 10 pacotinhos de Kit Kat por... cadê o preço? Kit Kat. Kit Kat aqui, ó. R$5,25. E aí tem o pack com 3. R$1,99. E aí tem esse daqui com
Acho que esse daqui é com 3 também. Nupers. Eu acho que esse daqui é alemão. Essa marca é alemã, eu acho. Agora eu não vou encontrar. Mas se eu não me engano, essa marca é alemã. Ó, 5 barrinhas de Nutbar. Parece muito um sneaker. Ó, essa daqui com 3 unidades é 1 euro. Aí essa aqui com 5 é 2,25. E eu acho que essa daqui é 2,89. E aí tem Kit Kat. Esse Kit Kat que tem no Brasil, não tem nada de diferente. Olha o tamanho desse negócio de Twix. Mas eu não gosto muito de Twix. Toblerone. O Toblerone grandão. 7,15. Aí tem M&M's. 200 gramas de M&M's por 3,49. Tem esse Lindt aqui, framboesa e arândano rojo. Não sei o que, que é essa arândano, não lembro. 4,99. E aí tem essa marca aqui, Valor, que eu não conheço. Eu acho que essa marca aqui, Valor, é a marca do Carrefour, eu acho. Não sei, posso estar passando fake news. Mas aí tem Nestlé. R$1,99. E aí tem essa Selection, que também não sei que marca é. Ah, é Carrefour, ó. Aqui é o logo do Carrefour. Aqui é o logo do Carrefour. Então é. E aí tem essa Lindt. Aqui começam os Lindt. Essa daqui eu acho que é tipo uma linha premium da Lindt, né? 3 euros, 4 euros. Cara, Lindt é excelência. Eu acho que é uma linha premium da Lindt. 3 euros. Aí tem esse Nestlé meio amargo. 40% cacau, 1,80. E aí tem essa barrona aqui de Nestlé por 3,75. E aqui, ó, esse Lindt tá por 7,49. Esses Lindt grandes. Mas eu acho que eles são uma linha premium da Lindt. Posso estar enganado. Ó, essa aqui também é a marca do mercado do Carrefour, 78 centavos. Nestlé também, 1,60. E aqui os Milka. Eu acho que o Milka aqui tá caro. Porque eu vi o Milka em algum mercado, não lembro qual que é, tava 1 euro. Essa barrinha pequena aqui, né? Essa barrinha aqui, ó. Menorzinha, ela tava 1 euro. Aqui tá 125 gramas. Ó, essa aqui é a tradicional, né? 270 gramas. Essa tá 2,79. E aí essa daqui de 125 tá 1,99. Ó, 100 gramas. Essa aqui é o tradicional, né? Essa aqui é o Milka tradicional. A barrinha de 100 gramas tá 1,45. Aqui, ó. Oreo branco. De Oreo branco. Brownie. Chips. Arroz, não faço ideia do que é isso. Esse Lu aqui é tipo numa bolachinha. Aí tem uma barrinha bem pequenininha aqui. Biscuit. Isso aqui é um caramelo com amêndoas. Com amendoim. E tem muita variedade de Nestlé também, ó.
MMs. E aí tem Milka. Esse daqui é comum, né? Almendras tostadas. Caramelo bubbly. E aí aqui tem Milka de morango, cheesecake. R$3,95 essas aqui maiores, ó. Choco cookie. Choco swing, isso aqui é uma bolachinha, ó. Galheta é tipo biscoito aqui. Aquele biscoito Maria é galheta. Ó, eu acho que é isso. Ó, essa caixa aqui da Lindt de 337 gramas por 10 euros. Ó, essa aqui de Lindt branco, chocolate branco de 200 gramas por R$6,99. E aí tem Ferreiro. Tem esses aqui que eu não sei qual que é. Esse aqui eu também não sei. Ó, os ovinhos da Lindt. Muito bom isso aqui. Não tem preço. A caixa de Ferreiro, 312 gramas por R$6,60. Essa menorzinha aqui, R$5,89. Rafaelo, R$3,65. E essa caixinha aqui da Lindt, olha que legal. 165 gramas por R$6,69. Acho que era isso. Aqui já tem frutas em calda. Aqui tem. Esses aqui são chutes, ó. Ó, um pacotinho desse de 100 gramas por R$1,37, R$1,29. E aí tem caixinha de Trident. Tem essa Orbit, tem muito aqui. Pirulito, bala. Tem mais chutes aqui, ó. Vamos ver se tem. Eu não sei se tem Fini aqui na Espanha ou na Europa. Tem essa Haribo. 250 gramas, R$3,39. Acho que é isso. Então acho que é isso, né? Ó, Lindt. Salt caramel. Esse aqui eu acho que é um caramelo salgado, não é? Leite, aqui tá ao contrário, mas é avelã. Dark, deve ser um chocolate mais intenso, branco. E olha só, chocolate para derreter e comer com churros. Chocolate latata. Ovo de Kinder. Ovo de Páscoa, R$8,19. E aí tem o ovo da Lindt, quebrado, mas tá no negócio da Nestlé, que estranho, mas não tem preço, será que é o mesmo preço? Bom pessoal, então acho que é isso a parte dos chocolates aí. Eu ia mostrar mais algumas coisas, salgadinho ali, mas tinha pouca variedade, então eu acabei não mostrando. E eu acho que é isso então, para o vídeo não ficar muito comprido, eu vou cortar aqui mesmo e logo vai ter um outro vídeo no canal. Valeu pessoal, obrigado, deixa o like aí, se inscreve no canal e até o próximo. Um abraço!